programa Cordas que Falam está no ar. Aqui você ouve música brasileira com a participação de talentosos intérpretes. E hoje vamos prestar homenagens ao compositor, instrumentista brasileiro Luizinho Calixto. O programa conta também com o grupo instrumental Cordas que Falam, formado por Lucas no violão sete cordas, Guerreiro no violão seis cordas, Luiz José no cavaquinho e Fernando no pandeiro. Luiz Calixto nasceu na cidade de Campina Grande, no estado da Paraíba, numa família de sanfoneiros da qual faziam parte João Calixto, Bastinho Calixto e o lendário Zé Calixto. Multi-instrumentista, Luizinho toca além da sanfona de oito baixos. Toca também acordeon, violão, cavaquinho, vários outros instrumentos de percussão. Também é diretor musical, artista plástico e Luizinho é considerado, na atualidade, o maior instrumentista da sanfona de oito baixos do Brasil. Bom demais te receber aqui, Luizinho. Bem-vindo. Olá, Carla. Cumprimento a todos que estão em casa, a todos os presentes. E também a você. Para mim é um prazer enorme participar deste programa. Prazer é todo nosso. E a gente vai ter mais prazer ainda ouvindo agora Baião Menino, composição dele, Luizinho Calixto, que remete a melodias saudosas dos antigos choros, mesmo sendo composto no estilo de baião. Então, com Luizinho Calixto e Regional Cordas que Falam, o baião, ou choro, Baião Menino. Bom demais, Luizinho Calixto aqui na sua sanfonia de oito baixos, marcando presença aqui no nosso Cordas que Falam. Sabe que quando falam assim, sanfona de oito baixos, eu só me lembro do Luiz Gonzaga falando da sanfona de oito baixos do pai dele, né? O que, é que são os oito baixos aí para a gente tentar entender? São essas quatro, essas oito teclas aqui numa fileira de dois? Isso. Essa parte aqui da mão esquerda, né?
Porque a sanfona de oito baixos... Tem a sanfona grandona, que é aquela que a gente conhece, do Valdones, do Luiz Gonzaga, do querido Dominguinhos também, né? Isso, isso. Aquelas são de 120 baixos e tem também as de 80 baixos, né? Que, segundo dizem, foi fabricado para mulheres, pelo fato de ter só 80 baixos e ser... Só 80, e ser tão leve, né? Em relação à de 120. Agora, essa daqui é mais difícil... Né? Mais complicado. Por que é mais difícil de tocar do que um de 120 e de 80? Porque, para mim, quanto mais tecla, o negócio complica. Mas acontece o seguinte, a sanfona de 120 baixos, ela tem um teclado de piano, e cada tecla daquela, você abre, emite um som. Peraí, detalhe aqui para o dedinho do Luizinho. Eu tô. Porque ele baixa com um dedinho aqui. Que botão é esse aí? Chama-se a válvula... do abafador. Aqui, se, a gente não, pode, se não tocar nela, pode ela não abrir abre. Sem tocar. Ah, pode, tá. Pode abrir e fechar sem tocar. Todo instrumento de sopro, de sanfona, de oito baixos, acordeon, bandoneon, todo ele tem essa peça que chama-se válvula de abafador. Só abre se apertar esse botãozinho. Só abre se apertar. Aqui é de suma importância essa peça. No acordeon tem, mas não tem assim 10% da importância que tem aqui. Porque no acordeon você pode tocar numa tecla, abre, na mesma tecla você fecha, sai o mesmo som. Aqui não, aqui você toca num aqui, ó. Abriu, é um som, fechou, na mesma nota é outro som. É mais grave, né? Estamos tendo uma aula aqui de oito baixos com então, o Luizinho. É um instrumento que dizem que é bisonoro. Quando você abre, emite um som. Quando fecha, outro som. Mas só que é um tipo de afinação que só é utilizada aqui no Nordeste. Então, vamos dizer, o pessoal do Sul que tocam gaita. Letido como gaita, eles não tocam nessa afinação, porque é bem mais complicada, mais difícil. Peraí, o nordestino fazendo coisas mais complicadas ainda, né? Vamos lá, Luizinho, quem foi que teve a paciência de te ensinar tudo isso quando você era... Porque a família aqui estava cheia de gente, né? Olha, na verdade, ninguém da minha família, meus três irmãos e eu, não tivemos professores, né? Ou professor. Tudo começou pelo meu pai, que tocava e consertava a sanfona de oito baixos. Depois veio o Zé Calixto, que era o mais velho dos filhos homem, né? Depois veio o Bastinho, depois veio o João e, por último, eu, que aprendi a tocar com 8 anos de idade. Mas foi uma coisa assim, super interessante, porque eu ouvia as músicas tocando nos programas de rádio, e do rádio vizinho, porque lá em casa não tínhamos rádio, que isso era um artigo de luxo. Né? Então, eu pegava um pedaço de madeira e gravava aquela música na mente e ficava solfejando, né? O som que saía era da boca, e eu com um pedaço de madeira para lá e para cá. Minha mãe, que não tinha envolvimento nenhum com a música, falou para o meu irmão, o Zé Calixto, só, olha, quando você vier do Rio... Trago uma sanfona que eu acho que Luizinho também vai tocar. Então, quando o Zé Calixto veio do Rio, trouxe uma sanfona e, quando ele me entregou, disse, vamos ver se esse moleque vai tocar alguma coisa. Quando eu peguei no instrumento, fui pegando e tocando. Já assim de ouvido? Sim, já fui pegando e tocando. Estou achando que o Isaac também vai nessa daí. Eu também acho. Isaac é o neto dele, filho do Thiago Calixto, que é uma coisa fofa, mas já tem ali, ó, o sangue já está sangue forte. De forrozeiro. Sangue de forrozeiro. Vamos falar daqui a pouco disso, porque agora está na hora da gente ouvir mais música. Brasiliano é uma composição do Luizinho Calixto, gravada por ele em disco solo brasileiro em 2001. Então, com vocês, Luizinho Calixto e Cordas que Falam, Brasiliano. Thank you.
estava à vontade de arranjar um papo para sair dançando. Luizinho, a gente ouviu a tua história lá no começo, quando a sanfona chegou. Daqui a pouco a gente vai descobrir como é que você veio da Paraíba para cá, né? Construir a tua base aqui, né? E a tua família, a tua base sólida aqui. Mas eu quero saber se você já é integrado às novas tecnologias. Você tem site, você tem Instagram, você tem tudo isso? Tem, muito embora raramente chego perto. Mais um site assim contando tua história. Tem. Tem o meu canal do YouTube, que tem coisas, tem Instagram, tem muita coisa, muitas histórias da minha vida para contar, sabe? Desde que eu comecei até hoje. Tem muita coisa. Tanta coisa que se eu for contar aqui, eu não vou dar vencimento. Não, mas você vai contar um pouquinho. Isso. Ô, Luizinho, você que tem uma história fantástica na música popular brasileira, particularmente aqui do Nordeste, e teve a oportunidade de conviver com Luiz Gonzaga e Jackson do Pandeiro, gostaria que você relembrasse alguma história. Espera aí. Daqui a pouquinho, que a gente vai para um rápido intervalo. É o tempo que você também vai fuçar lá, ou como diriam os mais jovens, vai stalkear o Luizinho Calixto nas redes sociais, e a gente volta depois no intervalo. Não esqueça, esse programa vai para o YouTube, você pode baixar e ficar ouvindo quantas vezes quiser, junto com a sua turma, com seus amigos. Até já. Temperos que viraram sabores especiais. O jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho. Carro é a nossa paixão. Nós, da Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado. Sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. Temperos que viraram sabores especiais. O jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, carro é a nossa paixão. Nós, da Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. De volta com o programa Cordas que Falam. E eu deixei vocês curiosos, né, para saber, e curiosas para saber a história que tem aí Luizinho Calixto, que foi a pergunta do Nelson. Né? Repete aí a tua pergunta, Nelson. Pois é, ele que conviveu intensamente, né, com Luiz Gonzaga e com Jackson do Pandeiro, queria que ele lembrasse alguma história, alguma parte assim, da carreira artística, tocando com esses dois grandes ícones da música nordestina. Com os dois juntos? Não, com os dois juntos, não, separados. É o seguinte, o Jackson eu conheci quando eu tinha 8 anos de idade. O Jackson já morava no Rio, né? E foi trazido lá em casa pelo Zé Calixto, porque o Jackson já era amigo da família toda. Inclusive, meu pai, no início da vida de meu pai como sanfoneiro, era um trio, meu pai, o Jackson e o Cassiano, o seu Cassiano, pai do cantor e compositor Cassiano. Né? Então, era um trio. Eles tocavam na feira, lá em Campina Grande, todos, muita gente sabe disso. Os três nordestinos. Eles tocavam naqueles bares no Cabaré, em Campina Grande. Então, foi daí que surgiu a amizade com o Jackson. Então, o Jackson conhecia. Minha mãe conhecia. Era muito amigo do meu pai, dos meus irmãos. Então, quando eu tinha 8 anos, que eu comecei a tocar, foi uma caravana de artistas do Rio para Campina Grande. E o Zé Calixto fez questão de levar o Jackson lá em casa para mim tocar, para ele ouvir. Então, eu toquei e o Jackson disse: esse moleque vai longe. Uma coisa que eu guardei ele falar: esse moleque vai longe. Legal. E o tempo passou. Quando eu completei 15 anos, eu tive o prazer de conhecer seu Luiz Gonzaga, porque no meu registro
E meu nome de batismo é Luiz Gonzaga Tavares Calixto. Olha só, já tinha musicalidade no sangue, na alma e no registro. Pois é. Então, meu irmão Zé Calixto e seu Luiz eram compadres. Seu Luiz Gonzaga é padrinho de batismo da filha mais nova de Zé Calixto. Então, o Zé me levou até ele e disse, meu compadre, eu trouxe meu irmão que já está tocando fole de oito baixos, e o nome dele também é Luiz Gonzaga. Cê mesmo, rapaz? Mas, rapaz, que bom, que coisa boa. Aí passou a mão na minha cabeça e disse assim, olha, mais tarde eu tenho um show para fazer aí, eu quero que você vá e leve a sanfona para você tocar. Tá bom. Aí eu fui, levei a sanfona, toquei uma música, e quando eu terminei de tocar a música, que eu fui saindo, ele me pegou aqui pela bitaca e disse, espera aí, rapaz. Espera aí, bichinho. Você vai para onde? Vem cá. Aí ele foi e tirou um pacotinho de dinheiro do bolso dele e colocou no meu bolso. Aí eu falei, seu Luiz, não precisa. Eu só tinha tocado uma música. E, para mim, era motivo de orgulho estar ali do lado do Rei do Baiano, honra, né? Tocando no palco. Aí, quando eu disse, seu Luiz... Não precisa. Ele disse, que nada, rapaz, que não precisa, você não sabe de nada, isso é para comprar um par de sapatos. Mas o volume, eu fiquei assim meio desconfiado. Dava para comprar sapataria. Dava para comprar quase uma sapataria. Aí, quando eu cheguei em casa, eu entreguei o dinheiro para minha mãe, porque minha mãe sabia destinar qualquer quantia para o que realmente... precisava, porque naquela época a necessidade era muito grande, né? Família de muita gente e tal. Aí minha mãe, quando pegou no dinheiro, assim, disse, isso aqui está errado. Isso aqui está errado. Tem muito dinheiro aqui para comprar um par de sapatos. Aí minha mãe chamou o Zé e disse, Zé, devolva esse dinheiro para o seu Luiz, que eu acredito que ele ia pegar um dinheiro no bolso e errou, pegou outro. Aí meu irmão, como já conhecia, disse, mãe, pode ter certeza que seu Luiz, quando tirou esse dinheiro do bolso dele e entregou para o Luizinho, ele sabia quanto ele estava doando para ele. Pode ele ficar sabia tranquilo o que estava fazendo. Ele não pegou o dinheiro errado, não. Aí foi uma festa danada. Minha mãe comprou calça, camisa, cueca. Foi tanta coisa. Par de sapato mesmo. O menino ficou todo bonito. Guarda-roupa completo, né? Exatamente. Cheiroso, bonito para a próxima apresentação. Com certeza. E a próxima apresentação aqui vai ser Harmonicamente, uma composição do Luizinho Calixto, também gravada no disco Em Solo Brasileiro. A sanfona de oito baixos é considerada um dos instrumentos mais complexos de execução. A gente já viu aqui que o negócio não é tão fácil, não. Por isso, a gente está rendendo a nossa admiração a esse talentoso instrumentista que é Luizinho Calixto. Então vamos lá, Luizinho, Harmonicamente, junto com Cordas que Falam. Thank you.
Nelson Augusto, o que, é que a gente faz diante de... É só aplaudir, ficar de pé e isso. Reverenciar também, né? Bom demais. É, aproveitar que o Luizinho está aqui, a gente está num tipo de uma entrevista, como você sugeriu, que falasse também um pouco do contato com Dominguinhos, outro grande ícone da música nordestina. Era Dominguinhos, eu conheci Dominguinhos pessoalmente em 1974, quando ele foi fazer uma participação num show com o Quinteto Violado em Campina Grande. E pouco tempo depois, eu fui para o Rio e lá encontrava com Dominguinhos assim, muitas vezes. E conversávamos e trocávamos ideias e tal. Até que, quando foi um dia, ele disse: Luiz, eu estou fazendo uma temporada lá no Teatro da Galeria com Nara Leão. Aí disse: você vá, leve o fole para você tocar lá. Eu disse: tá bom, tá bom. E fui até lá. Quando eu entrei, Borel era o zabumbeiro dele e me levou para o camarim e me apresentou a Rafael Rabelo. Na época, Rafael tinha 15 anos, Luciana Rabelo, que tinha 17 anos. E eu fiquei por ali, né? Daqui a pouco, o Rafael disse: cara, o que é isso aí? Aí, bora, eu disse: é um fole de oito baixos, esse cara toca pra caramba e tal. Eu disse: então, tira aí, toca aí alguma coisa pra gente. Aí eu tirei a sanfona, comecei a tocar uns choros. Eu não sabia nem quem era Rafael Rabelo, nem Luciana Rabelo. Nunca nem tinha escutado falar. E comecei a tocar choro e ele tirou o violão e foi me acompanhar. E eu quase que não conseguia tocar nada, impressionado. Como é que um cara com 15 anos e fazia o que ele fazia? E fui tocando choro e ele me acompanhando assim, pá, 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 pá. Quando eu terminei assim, pronto, vou deitar e rolar aqui hoje na hora que eu for tocar. E na plateia estava a própria Nara, porque ela tocou no início e teve que sair de cena para Dominguinhos ficar no show, né? Ela ia para a plateia, que ela estava trocando ideias com a Norma Bengel, que estava na plateia também. E na hora, Dominguinhos começou a tocar com o grupo todo. Depois o time todo saiu fora, ficou só Dominguinhos, zabumba, triângulo e pandeiro. Aí Dominguinhos me chamou. Aí eu falei: cadê o pessoal que estava lá no camarim tocando comigo? Turma que não saiu tem, comigo. Não tem ninguém aqui. Aí Dominguinhos disse: bora, rapaz, deixa de preguiça. Teatro estava lotado, lotado. Aí, tá bom. Aí eu comecei a tocar um forrozinho por ali e Dominguinhos vem acompanhando. Daqui a pouco, Dominguinhos tirou a sanfona, botou no chão e saiu fora. Eu disse: pronto, agora me lascou. Lasquei-me. Aí toquei, daqui a pouco Dominguinhos voltou, pegou a sanfona, começou a me acompanhar. Eu senti que estava na hora de eu me despedir, porque o show era dele, da Nara, né? Aí eu terminei. Mas estava quase um sarau, né? Cada um tocando um pouquinho. Aí quando terminou, que foi a hora da Nara entrar, aí Dominguinhos veio para o camarim. Eu digo: vou pegar ele agora. Agora eu pego ele. Eu disse: rapaz, você fez uma comigo hoje. Aí ele começou a rir, disse: foi, Luiz. Pô, ensaiei aqui o tempo todo com o pessoal. Na hora que eu fui tocar, pensando que eles iam me acompanhar, que nada, foi só as bumbum e triângulo. Aí ele deu uma risadinha e disse assim: tu acha que se botasse esse pessoal todinho para tocar contigo, que o povo ainda ia olhar para ti? Danado. Rapaz, iam roubar a cena. E eu queria mostrar a você, com seu talento, e a sanfona de oito baixos, que é desconhecida desse público. Tudo pessoas ali de Flamengo, Leblon, Ipanema, Copacabana. Eu quero mostrar o fole. A vedete aqui é você e o fole. Aí eu entendi que ele estava com um pensamento lá na frente. Aí eu
pedir desculpas, agradecer, não tem que pedir desculpa, não. É assim mesmo. Você comeu corda de borel lá dentro. É maravilha. Daqui a pouco a gente ouve mais histórias, porque agora é hora de ouvir um belo shot, composição do Luizinho Calixto e o Regional Cordas que falam. Vamos ouvir então, belo shot. Pedir para você tocar A Lambada nos Oito Baixos, que é uma composição sua, mas que foi desenvolvida a partir de uma letra da Lenice, que é a sua esposa, não é isso? É isso mesmo. É que, na época da Lambada, eu preparei um repertório de forró, porque eu não queria gravar Lambada, porque eu não queria ser infiel às minhas origens, que é de forrozeiro. Aí preparei um repertório de forró, mas a produção não aceitou. Disse, não, isso é esse tipo de música aí não está sendo aceita no mercado. Aí alguém falou assim, disse, agora, se você preparar um repertório de lambada, aí você grava. Aí, pronto, eu fiquei relutando. Aí cheguei em casa, comentei com a minha mulher. Aí ela ficou por ali e tal. Daqui a pouco trouxe uma letra e disse, o que é que você acha disso aqui? Aí colocou, agora você vai ver, agora vou lhe mostrar, Lambada nos Oito Baixos, você vai gostar. Aí eu disse, tá legal. Aí, em casa, bolei um arranjo
e uma melodia que não durou mais do que 5 minutos, porque o que ela me entregou já estava me dizendo tudo o que eu precisava fazer para o casamento da letra com a melodia. Aí eu disse, tranquilo, quando eu fiz, que mostrei a direção, o cara disse, é isso aí que eu quero. Pois então, toca a Louvada dos Oito Baixos, Luizinho. Essa época da lambada, Luizinho. Opa, bom demais. Bom demais, bom demais. Recuperou aí da tosse, Nelson. Deu aqui um probleminha, ressecou um pouco a garganta. Luizinho, eu queria que você explicasse essa diferença entre o público aqui no Brasil e na Europa, onde você tocou também a sua sanfonia de oito baixos. Ele explica isso já. Está escrito ali, ó, intervalo. A gente vai para o intervalo. Pronto, foi só um spoiler. Um spoilerzinho. A gente volta já com o Luizinho Calixto aqui nesse especial do programa Cordas que Falam. Mas não esqueça, a gente está à sua disposição sempre. É só você acessar o YouTube da TV Ceará. Procura lá na playlist e dança, que nem ó, a turma aqui nos bastidores. Até já. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho. Carro é a nossa paixão. Nós, a Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado. Sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte.
é o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, carro é a nossa paixão. Nós, da Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. De volta com o programa Cordas que Falam, neste encontro especial que a gente está aqui com o Luizinho Calisto, com o Nelson Augusto e com a turma do Cordas que Falam. Nelson deixou uma pergunta de spoiler no bloco anterior, porque ele queria estourar o bloco. Isso. É, Luizinho, essa diferença da plateia lá na Europa, principalmente na França, onde você tocou muito e levou a sua sanfonia, existe diferença assim, da recepção, a receptividade do público com relação à sua música? Olha, Nelson, eu, sinceramente, a diferença que eu senti foi muito pouca. Foi mais assim, por exemplo, eles curtem muito mais o forró tradicional. Autêntico, né? Raiz. Isso. Eles curtem muito mais do que nós aqui no Brasil. Eles dançam, gostam do forró. Agora, o forró tem que ser cadenciado. Você não pode tocar aquele forró, né, apressado. Eles não saem nem do canto. Não, eles ficam no canto da parede, não dançam, né? Agora, se você tocar um forrozinho assim, ó. Fernando ainda fez o arrastado da chinela no chão. Ô, Luizinho, oi. Com relação a isso, você já tocou num local que o Fernando estivesse dançando? Já lá no Santa Cruz. Não é uma Santa Cruz? O Nelson não deixa o pobre do Fernando em paz. Vamos fazer o seguinte, daqui a pouco você conta como foi, depois de ir para a Europa, né? Você conta como foi que você veio isso. Parar aqui no Ceará. Mas agora vamos ouvir Mexa Demais, que é uma composição do Ivan Petter e que foi gravada por você. Luizinho Calixto e Cordas que Falam. Você mexe demais com o meu coração. Você mexe, já não posso lhe ver. É uma tentação. Você mexe demais com o meu coração. Você mexe, já não posso lhe ver. É uma tentação. Você mexe, você passa por mim toda se rebolando. Com o jeito de quem quer fica me provocando. Seu corpo em mim desperta o desejo de amar. A quem dera meu bem poder te abraçar. Você mexe demais com o meu coração. Você mexe, já não posso viver. É uma tentação. Você mexe, você mexe demais com o meu coração. Você mexe, já não posso viver. É uma tentação. Você mexe, você passa por mim toda se rebolando. Com jeito de quem quer ficar me provocando. Desperta o desejo de amar. A quem dera meu bem poder te abraçar. Perfeição. Vamos emendar com Mancha de Batom? Vamos embora. Emendar com Mancha de Batom, que é uma composição dele. Oliveira Martins, o jornalista? Como? Oliveira Martins, que compôs com você Mancha de Batom, é o jornalista? Não. Não. Acho que é. Eu nem sei, faz tanto tempo que ninguém lembra mais. Foi lançado em 1998. Vamos ouvir agora Mancha de Batom. Se seu batom não larga, não faz assim desse jeito. Você faz o jarabá. A minha mulher não sabe que eu gosto de você. Você tá fazendo tudo que é pra todo mundo ver. Você tá fazendo tudo que é pra todo mundo ver. Não manda.
chama, que se seu pato não larga, não faz assim desse jeito, você faz eu já lavar. A minha mulher não sabe que eu gosto de você, você tá fazendo tudo que é pra todo mundo ver. Você tá fazendo tudo que é pra todo mundo ver. No começo eu lhe disse que era um homem casado. Não é bonito eu chegar em casa todo manchado. Faça como estou dizendo, que o negócio fica bom. Me aperte, me abrace, não me suje de batom. Me aperte, me abrace, não me suje de batom. Não me suje de batom. Não me suje de batom. Se eu chegar assim em casa, tudo vai mudar de tom. Não me suje de batom. Não me suje de batom. Se eu chegar assim em casa, tudo vai mudar de tom. Você viu? Que história é essa aí? Você danado, Luizinho. Luizinho, vamos me contar a história de como foi que você saiu da Paraíba e veio para o Ceará para formar a sua família aqui. Olha, danado. Eu morei 5 anos no Rio, né? Saí do Rio, voltei para Campina Grande, porque nós éramos 10 filhos. Né? Teu pai também era danado, viu? Opa, eram, e foram 14. Antes de eu nascer, eram 14. Né? Depois ficamos só 10. Então, foram todos para o Rio. É, eu também fui o último. E depois eu cansei do Rio. Eu estava vendo a hora... me casar por lá e ter filhos e mancharem tal. Falei, você de batom, né? Aí eu falei, não sabe de uma coisa? Eu vou voltar para casa para cuidar dos meus velhos, porque o único solteiro que tinha era eu. Então, voltei para casa para cuidar dos meus pais. Mas, com a vida que eu tinha no Rio de Janeiro, eu não me acostumei mais numa cidade do interior da Paraíba, que é Campina Grande. Então, eu ficava viajando, ia para Natal, voltava para Campina Grande, ia para o Recife, voltava, ia para o Rio, passava um mês só passear e voltava. Quando foi um dia, eu soube que o Messias Holanda estava com um forró aqui por nome de Levanta Poeira. Ih, era, né? Famoso, né, Nelson? E o outro lá já chiou. Pois é. Então, o Messias, quem colocou ele na vida artística, foi meu irmão, Zé Calixto. Então, eu conheci Messias, eu era criança. Quando eu soube que Messias estava com forró aqui, eu disse, eu vou conhecer Fortaleza, vou aproveitar, vou tocar no forró do Messias. Aí vim para cá. Quando eu cheguei aqui, que o Messias me viu, disse, cara, eu estava precisando de uma pessoa como você lá para tocar no meu forró. E eu vim aqui para passear, passar um final de semana e voltar. Só que, nessa primeira leva, eu fiquei 15 dias, tive que voltar para Campina Grande, depois vim para cá e aqui fui ficando, arranjei hospedagem na casa do Messias, que ele disse, você vai ficar na minha casa, porque para todo lugar que eu for tocar, você vai também e tal. E foi assim que eu conheci a minha esposa na época. Ela era telefonista da televisão Verdes Mares, né, do sistema, e também do Imperial Tom Palace Hotel. Ela tinha 2 empregos. E eu a conheci no forró, mas ela não sacava nada de forró. Ela, para dançar, sempre foi um prego. Dona Lene! Né? Até hoje, quando eu vou dançar com ela, eu tenho que sair arrastando, porque se eu não arrastar, ela não vai. Depois a senhora arraste a orelha dele, viu? Então, a gente começou assim a namorar, tipo, lá no forró. A gente se encontrava só lá e tal, namorando e tal. Quando foi um belo dia, aí eu descobri que estava realmente tava amando e tal. Oh, essa coisa tava toda. Estava apaixonada. Aí eu sei que ela foi, deu um assim, ela disse, olha, eu estou indo embora. Que ela é amazonense.
Aí pediu as contas dos dois empregos e foi para Manaus, que queria ficar um pouco mais perto do pai, perto dos irmãos e tal. Ela foi. E antes dela ir, noivamos, né? Noivamos. Segurar a mulher logo, né? Noivamos, né? De aliança no dedo e tudo. Eu sei que uns 6 meses depois surgiu a oportunidade de eu fazer a inauguração de uma churrascaria em Belém. Eu aproveitei e estiquei até Manaus para conhecer o pai dela, conhecer a família dela, né? E passei um mês. Quando eu vim, voltei para cá, cheguei numa semana, ela chegou na outra, e começamos logo a falar em casamento e se ajeitar, e casamos, e vamos fazer, acho que é 39 anos de casado agora em dezembro. Ele acha que é 39 anos. Dona Lenice. Eu estou dizendo que acho, é o porque seguinte, não sei se é 39, tem que puxar se é 38, a orelha do Luizinho. Mas é 39 mesmo. Aí vieram o Tiago. O Tiago é o mais velho? Tiago é o mais velho. Tiago. E a Larissa. E a Larissa. Aí o Tiago já deu o Isaac. Isso. E a Larissa recentemente... teve a... É Laís. Laís. Então a família está aumentando, está ficando bonita. Exatamente. E eu sei que o senhor gosta de carinho. É louco por carinho. Sim, senhora. E é a próxima música que a gente vai ouvir. Louco por Carinho, do Luizinho Calixto. Que foi gravada em 1995 pelo João Bandeira também, isso, né? Isso foi sucesso, primeiro com o João Bandeira, depois eu regravei. Depois o Tom Oliveira regravou. E já... a gente vai ouvir agora. E a gente e vai agora, ouvir agora. Sim, agora. Eu sou aquele que te deu amor. Eu sou aquele que te deu razão. Sou aquele que te dá carinhos, 20 mil beijinhos, sou tua paixão. Eu sou aquele que te deu amor. Eu sou aquele que te deu razão. Sou aquele que te dá carinhos, 20 mil beijinhos, sou tua paixão. Eu sou aquele mesmo assim desajeitado, mas sou caprichoso e se tratando de mulher. Quando te vejo fico louco, fico rouco, se você quiser. Eu quero ver você deitar na minha cama e falar pra que minha mãe quer ser minha mulher. Quando te vejo fico louco, fico rouco, fico roxo, fico acesso, se você quiser. Eu quero ver você deitar na minha cama e falar pra mim que minha mãe quer ser minha mulher. Eu sou aquele que te deu amor. Sou aquele que te deu razão. Eu sou aquele que te dá carinhos, 20 mil beijinhos, sou tua paixão. Eu sou aquele mesmo assim desajeitado, mas sou caprichoso e te tratando de mulher. Quando te vejo fico louco, fico rouco, fico roxo, fico aceso, fico se você quiser. Eu quero ver você deitar na minha cama e falar pra mim que me ama, quer ser minha mulher. Quando te vejo fico louco, fico rouco, fico roxo, fico aceso, fico se você quiser. Eu quero ver você deitar na minha cama e falar pra mim que me ama e quer ser minha mulher. Thank you.
aula, Luizinho, ter você aqui. Olha, queria continuar toda a semana, né? Um especial assim com 3-4 edições seguidas com o Luizinho, porque tem muita coisa para contar. Você ainda tem que falar sobre ser artista plástico, quais são os outros instrumentos que você toca. Isso vai ficar para um próximo programa, porque infelizmente a gente está se despedindo hoje aqui do Luizinho. Muito grata, Luizinho, por sua presença. Obrigado, digo eu, pela oportunidade, né? Obrigado, Nelson. E a todos que fazem o grupo Cordas que Falam e a todos que fazem essa emissora maravilhosa. Leve obrigado o nosso mesmo. Cheiro, a sua família toda, que mora no meu coração. São pessoas assim queridíssimas. Tá, né? Pessoas obrigado. Assim que. Eu pensei que um ia seguir o seu caminho ali também, né? Mas ele resolveu ir para outro lado. Mas a gente ainda tem tempo de puxar ele um pouquinho para cá, Luizinho. É verdade. Ele toca em casa, toca sanfona de 8 baixos, toca violão, né? Tem que tocar porque o filho cobra. Ele pede, é louco por sanfona, então tem que tocar. O Isaac vai levar essa história adiante. Agora, Luizinho, tua rede social... Eu sei que você não lembra, mas você tem. Instagram. Tem. É só colocar lá meu nome, Luizinho Calixto. E você tem Luizinho acesso. Luizinho com Z, como está escrito aí na. Você tem acesso a tudo. E entre e se inscreva no meu canal do YouTube, que lá tem mulambo para encher muito juda. Guerreiro, Cordas que Falam. Queremos agradecer ao nosso roteirista Giovano Rodrigues Maia. Os nossos patrocinadores, Biscoitos Éricas, produzindo com carinho, aliás, e Vitória Veículos, onde se faz um bom negócio. Aos amigos Clézer Salles, Gabriel Moaco, Lico Bezerra de Menezes, Bosco Pinheiro, André Gujão, César Garcia, Davi Tiago, Augusto Everton, Edmundo Caroso e Gervan Siqueira, lá no Cariri. E Luizinho, para você degustar aqui. Os biscoitos, presente. Érica, produzido aqui com muito carinho. Esse é meu, viu, Fernando? Obrigado, Luizinho. Obrigado, Guilherme. Já fica aqui o convite para fazer uma homenagem a Zé Calixto, viu? Se Deus quiser, com prazer. Feito aí o convite. Nelson Augusto, mais uma vez, muito obrigada por sua contribuição. Obrigado por todos aqui, os câmeras, principalmente os que dançaram ao som sim, senhor. Da sanfona do grande Luizinho. Luizinho, bom te ver outra vez. Próxima vez eu vou pegar nele para dançar aqui junto pois comigo. Pois é, tá aí. Se algum deles souber tocar pandeiro, fica tocando pandeiro e o Fernando dança. Pois é. E o nosso agradecimento todo especial a você, espectador, amante da boa música brasileira. Um grande beijo, Ceará. Um beijo maior, Brasil. Cheiro grande para todo mundo. Paciência, parcimônia e juízo para seguir em frente.